Vem comigo ver qual é o melhor tipo de ração para o seu cachorro. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Clube dos Bichos. Eu sou Guilherme Rezende, sou médico veterinário e nesse vídeo a gente vai ver qual é o melhor tipo de ração para o cachorro. Seja um membro aqui do Clube dos Bichos, clique no botão vermelho e inscreva-se. Ative também o sininho para ser avisado toda vez que postarmos novos vídeos aqui no clube. Escolher o tipo de ração é uma dúvida muito frequente entre os tutores de cachorro. A gente sabe que essa tarefa realmente não é muito fácil, por conta do grande número de tipos e de marcas de ração que atualmente existem no mercado. Mas fique tranquilo, depois de assistir esse vídeo, você vai conhecer todos os tipos de ração que existem no mercado e com certeza vai escolher a melhor opção para o seu melhor amigo. A escolha da ração para o cachorro vai depender de alguns fatores, como o seu porte, se ele for mini, pequeno, médio, grande ou gigante, a sua idade, se ele for filhotinho, adulto ou idoso, também o seu score corporal, ou seja, se ele está magro, dentro da faixa normal de peso ou obeso, a sua condição clínica, ou seja, se ele está apresentando alguma doença pré-existente, e o preço que o tutor está disposto a pagar por essa ração. É muito importante que a gente siga as orientações e as recomendações feitas pelos fabricantes das rações. Por exemplo, a gente não pode dar ração de filhote para cachorro adulto, nem ração de cachorro adulto para filhote. Também não podemos dar ração de gato para cachorro, nem de cachorro para gato. A gente tem um vídeo aqui no canal somente sobre isso. Eu vou deixar ele no card aqui em cima, depois você assiste lá. O mercado pet oferece rações muito bem balanceadas, que trarão benefícios, desde que dadas para o animal correto e principalmente dentro das quantidades adequadas. Uma pergunta que eu recebo com frequência na clínica é qual a melhor ração? A ração seca ou aquela úmida, aquela ração que vem em sachê? As rações secas de hoje em dia passam por um processo chamado de extrusão, que é quando é formado o pellet, o grãozinho da ração. Esse processo permite que seja acrescentada uma grande quantidade de nutrientes e permite que a ração seja enriquecida. No dia a dia, é ideal que a gente forneça ração seca para os cães, porque isso vai auxiliar na saúde bucal dos animais. O atrito com a superfície do dente vai dificultar a formação da placa bacteriana e do tártaro. Já as rações úmidas, sejam elas em sachê ou se não as enlatadas, devem ser usadas somente em momentos específicos, em situações específicas e devem ser indicadas pelo médico veterinário. Uma opção para quem não quer dar ração para os cães é a alimentação natural. A alimentação natural é uma dieta saudável, completa e equilibrada, elaborada com alimentos frescos, para atender todas as exigências nutricionais dos animais. A alimentação natural deve ser planejada de forma individualizada por um médico veterinário nutrólogo, já que cada animal é único e possui as suas demandas nutricionais, de acordo com a sua raça, idade, porte físico e estilo de vida. Nós temos vários artigos sobre alimentação natural no nosso site. Eu vou deixar o link de um deles aqui em cima. Acesse lá. Antes de escolher a ração para o cachorro, a gente precisa primeiro saber quais são os tipos disponíveis no mercado. Existem basicamente 6 tipos de ração para cachorro. Ração de combate, econômica, standard, premium, prêmio especial e super prêmio. A diferença básica entre essas categorias de ração são a qualidade da matéria-prima utilizada, a presença ou não de aditivos químicos como corantes e palatabilizantes e a capacidade de absorver os nutrientes desse alimento pelos animais. É importante a gente ressaltar que não existe nenhum tipo de legislação que dê respaldo a essa classificação de categorias de ração que o mercado pet faz. Então vamos lá falar sobre cada uma dessas 6 categorias de ração. A ração de combate é o primeiro tipo de ração que você pode oferecer para o seu cachorro. Apesar dela ser mais barata, o saco de 15 kg dela gira em torno de R$50, ela tem baixa aceitação pelos animais, por conta do sabor, do gosto que não é muito atrativo. A moagem do grão da ração de combate tem aspecto grosseiro, e a maioria dos ingredientes que vão na sua composição tem baixa digestibilidade. Com isso, os cães têm dificuldade em digerir e absorver os seus nutrientes. Isso faz com que o animal tenha que ingerir uma grande quantidade de ração
para se sentir saciado. A consequência disso é que ele vai produzir um volume grande de fezes, já que ele vai estar comendo muito e que grande parte desse alimento vai passar pelo seu trato digestivo sem ser absorvido. Os níveis de exigência e enriquecimento nutricional normalmente são mínimos, sendo suficientes apenas para a manutenção energética do animal. O segundo tipo de ração é a ração econômica. Ela também apresenta valores baixos no mercado e os animais apresentam uma melhor aceitação desse tipo de ração. Mas na sua composição, os nutrientes ainda são de baixa digestibilidade, como por exemplo, proteínas de origem vegetal. Cachorros alimentados com a ração econômica também vão consumir uma grande quantidade de ração e, por consequência, vão produzir uma grande quantidade de fezes. Os níveis de exigência e enriquecimento nutricional ainda são baseados no mínimo para manutenção dos pets. A próxima categoria é a ração standard. Esse tipo de ração está girando atualmente um saco de 15 quilos em torno de R$100. Nessa categoria, já podemos notar um bom nível de aceitação pelos animais. Nesses produtos, há a utilização de aditivos químicos, como corantes e palatabilizantes, com o objetivo de aumentar a atratividade da ração pelos animais. Nesse tipo de ração, já é observado um mix de proteínas de origem vegetal e de origem animal, o que aumenta a digestibilidade do alimento. Os animais ainda mantêm um alto consumo de ração, mas produzem uma quantidade mediana de fezes. A ração standard nutre o cão um pouco além da sua manutenção básica. Com isso, a gente garante que os animais possam fazer atividades mínimas, como por exemplo pequenos passeios. Agora vamos começar a falar de rações para cachorro mais adequadas aos níveis de exigência que os nossos animais apresentam. A ração tipo Premium ela custa em média R$150 um saco com 15 quilos. Os animais apresentam boa aceitação, mas a gente ainda vê na sua composição a presença de palatabilizantes e aromatizantes, para que ela se torne mais estimulante e mais atrativa para os animais. Esse tipo de ração apresenta um melhor balanceamento de nutrientes e boa digestibilidade, com a adição de prebióticos e de vitaminas. Como consequência, o animal consome uma quantidade mediana de ração e produz um volume menor de fezes. A classe Premium especial é similar à ração Premium. A diferença é que não entra na sua composição alimentos transgênicos, corantes ou palatabilizantes. Além disso, há menor teor de carboidratos e maior quantidade de proteínas e gorduras em sua composição, o que aumenta a digestibilidade desse alimento pelos animais. A ração Premium especial hoje em dia deve estar custando em torno de R$200 um saco com 15 quilos. A grande vantagem da ração Super Premium é que o animal precisa comer pouca quantidade de ração para atingir as exigências de nutrientes diários. Por conta disso, a gente tem que ficar muito atento à quantidade de ração em cada refeição, para evitar que o animal coma muito e, com isso, ganhe peso e fique obeso. Os tutores normalmente acham que o animal está comendo muito pouquinho e costumam oferecer um volume de ração além do que é necessário. A ração Super Premium, o animal realmente não precisa de comer muito. Esse tipo de ração gira em torno de R$300 um saco com 15 quilos. Além desses 6 tipos de ração que a gente falou, existe também a ração Super Premium Clínico. Esse tipo de ração auxilia no tratamento de algumas doenças que os cães apresentam, como diabetes, problemas renais, problemas hepáticos, problemas de pele, dentre outras. Devemos tomar muito cuidado durante o processo de escolha do tipo de ração para o nosso cachorro, porque ela vai acompanhar o nosso animal durante um longo período da sua vida. Essa ração deve ser completa, balanceada e conter todos os ingredientes necessários para a sua manutenção, sem excessos ou falta de nutrientes. Uma ração econômica bem feita vai cumprir a sua função de alimentar o animal. Se você passa para a linha Standard, por exemplo, além de cumprir essa função, essa ração vai ter melhores atributos, como alimentos funcionais, um melhor teor de proteínas e lipídios e também uma maior densidade energética, uma maior quantidade de energia no menor volume. Com isso, o animal vai precisar comer menos para se sentir saciado e também vai produzir uma menor quantidade de fezes. Tudo isso vai evoluindo até a gente chegar na ração Super Premium,
que tem um valor um pouco mais elevado, mas tem nutrientes mais nobres na sua composição, como ômega 3, fibras de alta qualidade e ácidos graxos. Tudo é uma questão de custo-benefício, mas o que eu costumo falar é que a melhor ração para o cachorro é aquela que cabe no seu bolso. Independente do tipo de ração que você oferece para o seu cachorro, é muito importante que você não deixe essa ração ofertada para ele o tempo todo ali no comedor. A ração em contato com o ar, ela perde nutrientes e ali ela fica exposta à contaminação, como por insetos ou ratos. Além disso, quando a gente deixa a ração ofertada o tempo todo, aumenta a chance do animal comer uma quantidade além do necessário, aumentando assim a chance dele ficar obeso. O ideal é que a gente pegue o total que o animal vai comer durante o dia e divida em 2 a 3 refeições para cães adultos e 3 a 5 refeições para cães filhotes. Eu espero ter esclarecido as suas dúvidas sobre os tipos de ração para cachorro. Se você ainda tiver algum questionamento, deixe aqui para mim nos comentários que eu vou adorar te responder. Ofereça sempre uma ração de boa qualidade para o seu cachorro. O custo-benefício com certeza vai valer a pena. Deixe seu like para o YouTube ver que o nosso conteúdo é de relevância e leve nosso vídeo para mais pessoas. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo aqui no canal.